Nha, sou raposo, sou raposo. Puxa vida, que beleza! Raposo! Tava sumindo quanto tempo? Eu vim passar um dia aqui na casa da vovó, né? A vovó é muito legal, puxa vida. Você querendo dormir na casa da vovó, né? Essa é a minha permissão. Ei, Igor Barroso, é porque, né, eu tive que sair um pouquinho, porque na sua casa não tem nada pra fazer e aqui a vovó é muito boa. A vovó Graça, ela inventa várias brincadeiras pra gente brincar, viu? Puxa vida. Ah, Raposo, falando em brincadeira, inventa alguma brincadeira. Sugere. Eu vou sugerir uma brincadeira, viu? Mas eu acho que você não vai... Você tem que cumprir tudo que eu falar. Sério, Raposo? Isso mesmo, olha. Eu brincava lá na floresta. De uma cadeira... De motovivo. Não, errou. De piscina de bolinha? Não. Deixa eu dizer, pera. Morto vivo? Não. A gente brincava de o mestre mandou. Mas como é que eu vou brincar sozinho, Raposo? Ah, já tive uma ideia, vou chamar a vovó. Vovó, vem brincar comigo. É pra brincar? Pra brincar é comigo mesmo. Oi, Raposo, tu inventa tudo, né? O que é que dessa vez ele inventou? Eu tava brincando com o Raposo, porque ele sai da minha casa sem a permissão. Tava bem escondido, não foi, Raposo? Ele adora estar aqui com a vovó, não é, Raposo? Pois é. Tá bom, vamos logo começar a brincadeira, porque tudo demais... É veneno! Olha, como eu disse pro Igor Barroso, eu tava de férias aqui na casa da vovó. É muito bom aqui em sua casa, vovó. Obrigado pela hospedagem, viu? Tá certo, Raposo. Pronto. Você é um raposo muito legal, sabia? Olha, presta atenção que eu vou falar, viu? Sim. A brincadeira de hoje... É sim, o mestre mandou, vovó. O mestre mandou? Isso, e vamos começar logo. Fala logo que eu tô ansioso. Pronto, olha, vocês vão fazer tudo que eu mandar. Agora todos dois esticam a mão pra frente. Eu prometo... Eu prometo... Fazer tudo... Fazer tudo... Que meu mestre... Que meu mestre... Mandar! Então... Vai curtindo e assistindo! Eu posso falar? Pode sim, Raposo. Pronto. O mestre mandou... Sim. A vovó... Só sai quando eu mandar, viu? Sim, senhor. Pegar duas calças do vovô. E o mestre mandou o Igor pegar dois sapatos do vovô. Valendo! Fala, meu, vamos lá, Igor! Eu vou aprontar muito com eles, viu? Vou aprontar muito com esses dois. Olha aqui, ó. Pronto, Raposo. Chegamos. Muito bem. Agora é o seguinte. O mestre mandou a vovó vestir a calça do vovô. Vai calçar não, vai vestir, Igor Barroso. Ô, esse raposo tá aprontando demais com a vovó, tu não pois é? Daqui a pouco ele vai dizer assim, o mestre mandou aprontar o outro pronto. Na piscina. Esperem. Iva e mandou também o Igor Barroso vestir uma calça do vovô. Ah, meu Deus. E agora, Raposo? Agora. Então vamos ligeiro. Lá. Vou lá. Ajuda!
deixar aqui, ó. E... Lá vai eu! Eu não mandei vocês cair no chão não, viu? Puxa vida, eu mandei vocês vestir as calças. Ah, mas nós batemos, tropecemos. É tudo é festa. É festa, festa, festa. Você levanta aí, Gil. Vamos lá. Vamos ver o que é que esse raposo vai aprontar mais comigo, meu Deus. Olha aqui, gente, a minha situação, gente. Ó, vovó fazendo um bico. Vamos lá. Anda aí. Pronto, raposo, nós já vestimos as calças. E agora, o que é que tu vai inventar? Eu já tô vendo uma palhaça aqui. É mesmo, raposo. Pronto. Presta atenção. Vamos logo. O mestre mandou calçar o sapato do vovô. E ligeiro. Sem meia. Vovó. Gente, olha aqui como ficou grande em mim. Meu Deus. Parece que eu tô é com o sapato do Patati Patatá. Vambora, barro, calça logo esse sapato. Vovó, você tá parecendo uma fazendeira. E agora, raposo, o que é que nós vamos fazer? Por favor, diga logo. Agora, vocês vão dar duas rodadinhas e três pulinhos. O mestre mandou. Agora o mestre mandou. O mestre não mandou você descer as calças, hein, Paulo? Mas tadinha, que cabe dois, ó. Pega aqui, ó, no meu. Vai. Deixa eu fazer pega uma coisa. Aqui no meu. Ó, puxa aí. Ó, eu vou tentar me sentar. Tá bom. Não consigo, não consegue. Vai. Pronto. Vocês estão bonitos, viu? Puxa vida. Agora, pra encerrar... Meus calços estão caindo. Daqui a pouco eu vou ficar desse jeito assim. Eu acho que ele vai aprontar pra nós ficar mais lindo ainda. Verdade. Pronto, pra encerrar, o mestre mandou vestir uma blusa do vovô. Corre, corre pra vestir a blusa do vovô. E aí, pessoal, vai deixando aí bastante like, viu? Porque esse vídeo tá legal, viu? Puxa vida! Pronto, raposo, e agora? E é isso, Igor. Vem cá, Igor. Não, Igor. Você levanta, menina. Ai, deixa eu ajeitar tua roupa. Tá bom. E agora, raposo? Agora... Calça, amigo. Levanta as calças. O mestre mandou vocês dar duas voltas na casa agora. Pronto, pra encerrar. Dá duas voltas na casa ligeiro. Puxa vida, correndo. Ei, o mestre mandou vocês ficar nudão, viu? O mestre mandou vocês vestir tudo de novo. Não. O mestre não mandou isso. Vamos vestir, se o mestre manda, o mestre manda tudo. Mestre, mas eu não vou mais calçar sapato, eu tô cansada. Eu também. O sapato deixa aí, ó. Já era. Deixa jogado. Deixa assim, ó. Isso lá, presta.
mestre mandou o Igor Barroso vestir as calças. O Igor tá sem calça, tá sem calça. Vale, Igor, tu tá sem roupa, mexe. Pelo amor de Deus, toma. Mexe, Igor. Então é isso, né, mestre Raposo? Nós cumprimos todas as metas. Vovó Graça, vocês se garantindo, viu? Puxa vida. Agora, né, eu acho que o povo agora vai mandar mais ideias pra gente, pra gente poder fazer mais o mestre mandou, né? Certeza! Né, Igor? Ele falando mais do ritmo. E se eles mandar, né, o que a gente deve fazer, nós vamos coloque fazer. Coloque aqui nos comentários, quiser, né? Gente. É sim. Mande ideia, pessoal, banda, muita ideia aí do mestre mandou, viu? Muita ideia. Se tiver muitos comentários, a gente vai trazer outro. As calças caiu. É verdade, eu nunca vesti uma calça na minha vida. Primeira vez assim, calça comprida. Calça comprida. Então. Vai curtindo e assistindo, vai curtindo e assistindo, vai curtindo e assistindo. E valeu! Até o próximo vídeo. Beijo, pessoas queridas, lindas. Manda muita ideia pra nós.